O ministro do Turismo e Transportes, Carlos Santos, defendeu esta sexta-feira a necessidade da infraestruturação das ilhas com vocação para o turismo de natureza como sendo um ativo essencial para a promoção do trekking e criar outras oportunidades de negócios nesse segmento. Carlos Santos falava assim à imprensa em jeito de balanço da primeira Conferência Internacional do Turismo e de Natureza que teve lugar na localidade de Lagoa, no Planalto Leste Santo Antão. Caiu o pano sobre a primeira Conferência Internacional de Turismo da Natureza em Santo Antão, evento que reuniu mais de 300 convidados do país e de outras latitudes. Já no final dos trabalhos, o ministro do Turismo e Transportes, Carlos Santos, reafirmou que a conferência teve como objetivo dar visibilidade à ilha e ao país como um destino de turismo da natureza. Para isso, o governante defende a necessidade da infraestruturação das ilhas com essa vocação. Este é um desafio nosso, é um trabalho que nós precisamos fazer, o governo, os privados, mas também as organizações não governamentais e o poder local. Precisamos infraestruturar as ilhas que têm esse produto que é do turismo natureza. Precisamos restaurar os trilhos turísticos e aí foi anunciado que nos próximos 2 anos estaremos a chegar a cerca de 1000 quilómetros de trilhas turísticas restaurados, mapeados e sinalizados. E porquê isso? Porque este é que é o elemento, é o ativo essencial que nós temos para desenvolver o turismo de trekking, o turismo das caminhadas e poder ancorar nesses trilhos um conjunto de outras oportunidades de negócio. Carlos Santos mostra-se satisfeito com a logística que chorou à volta da conferência, que, em seu entender, acabou por mobilizar pessoas de vários países. Vou muito satisfeito com este evento, porque quando nós decidimos preparar este evento, pensamos logo na logística que estaria associada ao mesmo. Mas quando eu vejo pessoas a vir da Holanda, das Canárias, de Espanha, para um evento aqui na Lagoa, em Santo Antão, eu fico muito contente, porque significa que nós estamos a despertar interesse junto dos nossos parceiros, junto dos operadores privados, que é o que nos interessa, porque são eles que vão mover esse negócio, mas também estamos a despertar interesse junto dos nossos cabo-verdianos na diáspora, que também estiveram aqui presentes, e podermos mostrar que Cabo Verde, cada vez mais, é um destino de turismo muito diversificado. E é esse que é o objetivo último, que é de conseguir mostrar esse Cabo Verde que não se esgota só nas praias. A primeira Conferência Internacional do Turismo da Natureza, que aconteceu na localidade da Lagoa do Planalto Leste, sob a égide do Ministério do Turismo e Transportes, teve por objetivo debater os novos caminhos do turismo nacional e promover um turismo de base sustentável e ecológica.